E aí, Dato Souza, salve minha querida. Salve Sara Leite, salve minha querida. Bora, bora, galera, chama. Segura, chama. Maria Martins, sabe com o dedada no ar. Valeu, Maria Martins. Salve Dato Souza, salve galera, vambora. Quem tá chegando agora, seja bem-vindo, hein? Boa tarde a todos e vamos que vamos. Hora do almoço e vamos que vamos, daqui a pouquinho. E aí, Luzia? Salve, Luzia! Bom dia, minha querida! Bom dia, Luzia! Bom dia, Antônio! Bom dia, Iago! Bom dia, José! José Aparecido! Salve, José de Macruz! Salve, Maria Sônia! Salve, Antônio Jerônimo! Salve, minha querida! Salve, Paulo Abreu! Valeu, minha querida! Como é que você tá, Paulo Abreu? E aí, Antônio? Bora viajar comigo, galera! Até Belém! Beleza, vamos pra Belém! Só bora! Quem vai comigo até o final, geral, digita 10. Quem tá chegando agora, seja bem-vindo. Cuida a coisa, e aí, Jai, salve, Jai. Boa, tá, calma. Segura. A lasqueira, vai vendo. Bora, bora, vai segurando. Valeu, Cleonice Ferreira, só Cleonice. É nóis, Jai, tamo junto, é nóis, João. É nóis, Dado Souza, simbora. Simbora, Dado Souza, simbora, meu querido. Geral que tá chegando agora, galera, clica no like no coração no posto. Sara Leite, sabe como ter dado. Valeu, Marlene, valeu, Terezinha, só bora. José Aparecido, sabe como ter dado. Valeu, José Aparecido, salve José Aparecido. Antônio Jerônimo fortaleceu no compartilhamento. Paulo Freu sapecou a dedada no live. Maria Smith sapecou a dedada no live. E aí, seu Mara? Só seu Mara? Esse mata coisado, tá? Tamo coisado, Dipson. É nóis, Dati Souza. Tamo junto, Dati. É nóis, Dilda. Vambora, Dilda. E aí, Wellon. Salve. Wellington, salve, Wellington. Aí tá meio virado no tirar, danado. Eita, passa em cima da mimosa. É nada, vambora. Vamos seguir em frente.
Bora seguir em frente, saudade. Salve, Dati. Salve, Manuel. Salve, Esmeralda. Tá, Esmeralda. Como é que tá, Esmeralda? Tudo certo, minha querida? Valeu pelo clipe, Dati Souza. Tamo junto, Dati. Ah, lasqueira, aqui tá soprando mesmo, hein? E aí, Juliana? Tá, Juliana? Tá soprando poeira mesmo, hein? Que doido. Tá estrada, tá coisado. Tá virado, dirá, é. Vai ver, quem tá chegando agora, seja bem-vindo. E aí, Juliana? Salve, Juliana. Kelly? Salve, Juliana. Como é que você tá, meu querido? Tudo certo? Bora, bora. E aí, Renata Mendonça? Salve, salve, minha querida. Como é que você tá, Renata? Tudo certo, minha querida? Opa, poema pro anjo que balança, mas não cai. Ó, meu filho, cai não. Vai segurando, vai segurando. Eita, lasca, vambora. Bom dia, galera. Geral que tá chegando agora, seja bem-vindo, hein? E aí, Alda? Salve, Alda. Como é que você tá, Alda? Ana Cleonice, bom dia, Cleonice. Bom dia, minha querida. Naldo Peniche, bem-vindo à nossa família. Vai segurando, Danado. Vai vendo. Mauro Lourdes Pereira Lourdes, sabe como ter dado. Agora quer ver. Só quer ver nós sair daqui. Galera, quem tá confiando na gente, geral é clicando um like no coração do poço. Ó, do almoço, Renata. Vambora, meu querido. Já vou comer alguma coisa ali também. E aí, Pamela Santos, salve, minha querida. Esse gato é nosso, Pamela. Tá aí com a gente na live também, firme e forte. Vambora, hein, galera, que chama. Gatinho tá aí coisado aí, ó. Rodrigues, sapecou, ontem tava lá do outro lado, agora ele tá quietinho aqui, ó. Vambora. E aí, Ivete, salve, Ivete. Então, galera, quem tá chegando agora, seja bem-vindo aí, muito obrigado a todos. Valeu pela presença. Geral que não é nosso seguidor, já segue nós aí. Rapaz, não vai passar. É difícil, mas não é impossível não, vambora. Confia. Pamela Santos, sapecou a dedada no lado. Leo Pamela Santos, salve Pamela. Salve Cícero. Ô, Dati Souza, não, de cedo não deu muito certo não, minha querida. Aí eu falei assim, não, vou voltar e vou fazer outra live. Entendeu? Aí eu peguei e voltei com essa aqui agora de novo. Porque a de cedo não tava dando muito certo, não. Galerinha que tá chegando agora, sejam todos bem-vindos, hein? Vai pra uma BR, vai bem, Guilherme. Homem, nós saiu da BR pra poder nós não pagar pedágio, Guilherme. Por esse motivo que nós tá nessas estradas, doido. Nem a pau de ver, não. Vou pra BR, não. Eu vou pagar pedágio. Eu vou me sacrificar com o filme. Mas não vou pagar pedágio. É ruim. Ui, voltou. Voltei, Adriano. Voltei, homem. Rapaz. Agora nós vai se lascar todinho aqui agora. Esmeralda. Ele escolheu não pagar pedágio, agora tome. Agora chama. Valeu, Dalva. Mas eu achei que o caminho seria mais fácil. E aí, Zilda? Salve, Zilda. Quem tá chegando agora, galera, seja bem-vindo. Muito obrigado a todos que estão seguindo a gente. Tamo junto. Valeu, Adriano Frutos. Valeu, Maria Galvão. Valeu, galera que tá representando um like. Tamo junto. Bravo. Aqui nós tem coragem, viu? Aqui tem coragem. Vai, Vendati. Aqui nós tem coragem, minha querida. Agora aqui tá como? Vambora. Renata Mendonça, sapecou a dedada no like. Valeu, Renata Mendonça, valeu pela pancada no like, braba. Renata Mendonça é a nossa modera brabíssima. E aí, Cleonice? Você não vai almoçar, não? Você não tá ouvindo eu chamar?
Eita, Cleonice Ferreira, como assim, Cleonice? Você tá me chamando? Pera aí, deixa eu tirar o fone aqui que eu não tô escutando. Oi? Fátima Fernandes, Sapecura. Ô, Cleonice, você não tá chamando, porque eu não escutei. Viu? Ó, vou até tirar o fone aqui, ó, e ficar escutando aqui pra ver. Ó, não tem ninguém me chamando. Ui! E aí eu acreditando aqui, ó, que ela tá me chamando mais dentro. Vambora, galera, quem tá chegando agora, seja bem-vindo, hein? E aí, José, salve, José. E aí, Antônio, e aí, Lenilson. Vai bem, Lenilson, chama. Vai bem, Dade Souza, ui. Calma, calma, calma. Simone Melo, sabe como ter dado o like. Valeu, Simone, salve, Simone. Vai conseguir, não vai conseguir, confia. Voltar. Volta um pouco pra não conseguir. Geral que tá chegando agora, galera, clica no like, no coração, no força. Vai fazer uma boa, quem puder compartilhar, compartilha. Temos 21 compartilhamentos. E quem tá chegando agora, comenta aí de qual cidade você tá falando. Fala aí, papai, você tá doido. Quem sabe você não mora perto de mim. Pronto. E aí, Chico, salve, Chico. Salve, Gilberto. A misericórdia. Vai vendo, Vera. Vera Franco, salve, Vera Franco. Valeu, Dati. Rapaz, calma, calma. Não vai me cair, né, nojento? Rapaz. Eita, mas vai cair o danado. Volta, volta, volta. Daniel Costa, Sapecua Dedada. Valeu, Daniel Costa, salve, Daniel. Rapaz, aí dentro. Antônio Martins, Sapecua Dedada. Valeu pra galera aí de Santa Helena, no Paraná. Tamo junto, Rosemary. Salve, Tainara, direto de Joinville, de Santa Catarina. Tamo junto. E aí, Cícero, salve, meu querido. Salve pra galera de Poranga, do Ceará, tamo junto. Salve pra galera de Juiz de Fora. Vera Franco, de Juiz de Fora, tamo junto, meu querido. A Dati Souza ali, só clipando, braba. Benedita Paula, Sapecua Dedada no Live. Vera Santos, Sapecua Dedada no Live. Nelino Simões, Sapecua Dedada no Live. Tá lasqueira, rapaz. Semira Morales, Sapecua Dedada no Live. Aí sim, ô Cleonice. E aí, Adriano Frutz, vou levar a galera toda pra aí. Vou levar a galera toda pra aí, ô Cleonice. E aí, Cyber, fala comigo, Cyber. Como é que você tá, bebê? Fala comigo, Cyber. Galera que não segue o Cyber aí, segue muito o Cyber aí, que é brabo. O homem tem hora que ele assiste, me faz 12 horas de live. É que é coisado esse homem, hein? Credo aí, 12 horas de live. Esse aí é determinado, esse é danado. Bora, bora, homem, chama. Manda um salve pra galera aí de Araçariguaba. Eita, Araçariguaba. Você tá me xingando não, né, Johnny? Você não tá me xingando não, né, Johnny? Araçariguama. São Paulo. Beleza, Johnny. Achei que você tá me xingando. Foi mal, mano, foi mal. É o nome da cidade, Araçariguama, São Paulo, tamo junto. Valeu, Vera, salve, Vera. Tava aí pro galera. Valeu, Sebastião, salve, meu querido. Litoral de São Paulo, é nóis, Pamela Santos. E aí, Adriano Rocha, salve, Adriano Rocha. Zilda Corrêa. Ó, a Dati chamando aí, ô. Você tá doido? Qualquer dia a gente faz junto às 12 horas de live. Mas, homem do céu. Eu, quando der 6 horas de live, já tô parando. Vai vendo, Cyber. Foi o tempo que eu fiz aí 24 horas de live. Teve uma vez que eu fiz 24 horas de live, galera. Aí fiz uma vez só também.
Fiz uma vez só, falei, rapaz. Eu não dou conta, não aguenta esse pique todo, não, ô Cyber. E aí, Saprissa, bom dia. É isso aí, Renata. Vambora, minha querida. É, eu fiz 24. Eu já fiz 24 horas. Eu comecei das 8 da manhã e parei 8 horas da manhã no outro dia. Não, a gente fica acabado, sabe? É sério, mano. Vou almoçar e já volto. Vai lá, Dati. Tamo junto, Dati. Vai lá, minha querida. E traz um pouco pra nós. Ó, a Dati Souza chamando a galera aí. E aí, Cleide, como é que você tá, Cleide? Como é que vocês estão, galera? Tudo certo? Quem tá chegando agora, galera? Seja bem-vindo, hein? Quem pode clicar no like, galera? Clica no likezão aí. Vambora. Jorge Quitino sapecou o dedado. E aí, Mostuck? Olha o Mostuck. E aí, Eliel Diel? Salve, Ediel. Oi, Eli Barbosa. Para de flodar no chat, minha querida, por favor. Natalia Gaspar. José Antônio Oliveira. Salvânia, Salvânia. Bora, bora. Vai passar. Cláudio Rocha, sapecou o dedado. Ai, pai, para. Ai, calica. Vai vendo aí, meu. Falou isso não. Ai, caleca, vai, socorro. A Maria, doido. Ui, você tá doido? Ai, credo. Ai, Silva Martins fortaleceu no compartilhamento. Valeu, Gorete Marques. Salve, Gorete Marques. Cuida, cuida, hein. Elcio Cunha, sapecou o dedado. Falei, Cunha, falou, danada. Falou, Naimi. Aí tem. Bruno Eduardo, sapecou o dedado. Ah, que vai dar ruim, hein. Jair Cardoso, sapecou o dedado no ar. Agora dá até pra aumentar a velocidade. É essa pressa, o negócio que deu ruim. Ficou encravado ali no meio agora. Geral, galera, que tá chegando agora, seja bem-vindo, hein? Muito obrigado a todos. Valeu pelo apoio, pelo carinho de todos, só bora. E aí, Sandra Araújo, salve, Sandra. Quem tá chegando agora, seja bem-vindo, hein? Vai clicando aí no like, galera, vambora, faz a boa. E aí, Ivan, tá, Ivan, salve, Salvador. Ah, cai não, danado. Doido. Vai para sebo, coração vai pra boca. Valeu, Daniel Ferreira, valeu pelo compartilhamento. Bem-vindo, nossa família. Agora sempre foi pra boca agora. Não é, Daniel, sai, Ivan. Tá deleira. E aí, Francisca Souza, salve, Francisca Souza. Carol Morena, sapecou o dedado no like. Valeu, Carol Morena. Oi, e aí, Ivan? Ufa, sapecou a dedada no like. Então falou um trem desse, não, danado. Então falou que eu sou parecido, que é um trem, não. Danado. Vou te pegar você na curva. E aí, Ivan? Pronto, daqui a pouco a Fran vai lá pesquisar quem é e vai falar que eu parei de escrever também. Danado. Vambora, galera. Quem tá chegando agora, seja bem-vindo. Valeu, Roseli. Salve, Roseli.
Sapecu é dedada no ar. É, agora. A miséria não, Dana. E aí, José, sabe, José, sabe, Ailton? Daniel Ferreira das Neves, Sapecu é dedada no like. Esse dedo é coisado, ele tô valendo. E aí, Fabiano, e aí, Nelson? Sérgio dos Santos, Sapecu é dedada. Valeu, Sérgio dos Santos, salve, Sérgio. Eunício, nossa pecua dedada no like. Vou falar com você não, dente de danado. Noemi Corrêa. Vou pegar você na curva, trem. Relaxa. Relaxa, tem muito parecido com você também, trem. Danado. E aí, Edvinho, tá, Edvinho, tá, Roseli, tá, Vera? Valeu, Noemi, ó, vambora, galera. Geral, galera, vai clicando like no coração, não fosse, vambora, bater 500. Falta pouco, galera, falta só 190, hein. Se você é brabo, eu sei que não consegue. Se juntar todo mundo, não consegue bater essa meta, vambora. Cuida, cuida, rapaz, vai vendo. Que balanço é esse? Cara, vai ver, Nilson, seu, você viu aí, homem? Balança aí daquele modelo. Sai, Vani, sai, Vani. Sai disso, sou eu que sapecou a dedada no like. É, Ivan, Ivan. A real que essas estradas, eu vou falar aonde elas existem. Elas existem mais em pedreira, mano. Estrada assim, existe mais em pedreira. Porque na vida real, tipo, é só pedreira mesmo que tem, mano. Entendeu? Estrada desse tipo. Então essas estradas existem, mas só que em pedreira, mas ninguém passa de ônibus nela que nem nós passa. Então, existe, existe, mas ninguém passa de ônibus nelas. Passou carro pequeno ou moto. Mas mesmo assim, quando tá com ventania forte, não passa não, porque aqui o vento tá balançando o ônibus, ó. Vou parar aqui pra vocês verem, ó. Tá balançando o ônibus. Isso aqui é o vento, ó. Tá balançando pra lá e pra cá, ó. Você tá doido. Quase que não vai. Valeu, Zélia. Valeu, Maria Rodrigues. Salve, Maria Rodrigues. Valeu, Disney. Salve, Disney. Salve, Maria Rodrigues. Salve, Maria Rodrigues. Valeu, Ivo Silva. Salve, Ivo Silva. Tá, Beto Silveira. Alexandre Silva, Sapecu é dedada. Valeu, Alexandre Silva, salve, Alexandre. Salve, Neuzi, salve, Ibrahima, salve, Ibrahima. Jogas, Sapecu é dedada no like. Segura, é nóis, Júnior, é nóis, Maria Rodrigues. A Maria Rodrigues. Tá na Disney, tá na Disney, Davidson. Tá na Disney. Na direto não vai pra Disney, não, mesmo. E aí, Daniel? Deus é pai, Deus é pai. Eita, vai ver, Daniel. E aí, Maria Rodrigues, valeu pelo compartilhamento. Galera, quem puder compartilhar a live, galera, compartilha, beleza? Compartilha muito. Temos aí 159 compartilhamentos. Valeu, Etenilda. Salve, Etenilda. Salve, meus queridos. Salve, Erenilda. Salve, Neuzinho. Salve, Marcos.
Margarida Teixeira fortaleceu no compartilhamento. Olha, Margarida, cuida. Galera, quem não é nosso seguidor já segue nós aí, beleza? Valeu, Ivan! Ivan, valeu pelo compartilhamento, querido. Pô, mas vai onde? Lucas Malaquias, sapecou o dedo. Valeu, Lucas Malaquias, salve, Lucas. Mas aí vai aonde, homem? Maria de Luz de Goro, camisa não lhe sapecou o dedo no ar. Paulo SKS, você tá doido, calma, calma. E aí, Antônia? Salve, Antônia! Salve, Beth! Vambora! Misericórdia! Vamos cair, né, trem? Mas... calma, danado, calma! Vai vendo, Saprissa tá ali, ó! A Beth Silveira ali, braba! Lúdica, sistemática! E aí, Maria das Graças, só bora. Sapecou a dedada no like. E aí, Marcos Henrique, só bora. Conseguimos passar aí. Quem de vocês da live hoje teria coragem de viajar comigo nesse ônibus da Contigo, hein? Quem teria coragem? Vem, vem se você tem coragem. Vamos fazer essa live subir, galera. Geral, clicando likezão no coração, no força. Se juntar todo mundo aí, nós conseguimos fazer essa live subir, beleza? Então, todo mundo reunido, fazendo a força aí. Vamos fazer essa live subir pra 1000 pessoas. Será que nós conseguimos? Eu acho que nós conseguimos, hein? Vambora? Geral, clicando like no coração, no força. Nós conseguimos, hein? Ou você que nós conseguimos. Se quiser, brabo. Vamos jogar mais gente nessa live. E aí, Edi? Salve, Antônia. Salve, Aldenita. Salve, Aldenita. FH, Xavier, mano, nunca um anjo passa num lugar desse. Mas tá coisa da minha mão pra você ver, danado, você não passa. Aqui é nós, piá, confia. Nós passamos na Tandubera, mas não consegue passar, mas não consegue. Quem teria coragem, galera, de viajar num anjo desse comigo? Pode dar contigo, você tá doido. Homem, só taca um anjo de verdade na minha mão pra você ver, homem. Você não joga todo mundo no barranco abaixo ali, homem. Vai vendo. Acho que eu vou. Vai vendo. Valeu, Daniel Ferreira. Você tinha coragem, Daniel Ferreira? Sério, mano? Ó, o Marcos Henrique falou assim: eu não. Ele tá correndo, Marcos? Vai não. A Noemi é braba. Ela tem muita coragem lá, ó, Noemi. A Beth Silveira tem ou não? Eita, tem não, Beth. Que isso? A Maria das Graças falou que vai, ó. E aí, Lúcia? Salve, Lúcia Leal. Lasqueira, calma, calma. Segura aí, Luciette. Salve, Luciette. Galera, me informa aí quantos por cento tem de bateria no seu celular. Ó, a Renata Mendonça falou assim que tem coragem de ir de zóio fechado, diz ela. Valeu, Maria Rodrigues. Salve, Maria Rodrigues. Aqui não tem coragem, vai ver, Bete. Marcos Henrique, tá 1%. A bateria do seu celular, sério, mano. Valeu, Tereza. Galera, falta só 150 likes pra não bater nossa meta de 500 likes, galera. Vambora. Geral clicando like no coração, não fosse. E aí, Gílio Sérgio, e aí, Tereza. Como é que você tá, meu querido? E aí, Sérgio. Tá, meus queridos. Como é que vocês estão, beleza? Valeu, Mostar, salve! Vinícius Barbosa, sapecou a dedada no like.
Valeu, Vinícius Barbosa. Salve, Vinícius Barbosa. Passando força, agora não passa. Dedada no like. Dá meu jeito, oxe. Pra nascer se eu não passar, pá. Gorete Marques Sapecu. Quer ver se não passa agora? Aí dentro. Jesus Lopes Sapecu Dedada no like. Bora! Valeu, Debi! Debi Carriel, valeu, João Bosco. Então, ação Notify, valeu, galera que tá seguindo. Galera que tá chegando ali agora, tamo junto. Aí, Valéria. Salve, Amélia. Salve, Amélia. Adelina Salatino Sapecu Dedada no like. Bora, bora, bora. Salvador Silva, Sapecu Dedada no like. Valeu, Salvador Silva. Salve, Salvador. Solange Meira, Sapecu Dedada. Valeu, Solange. Valeu, Francis Maria. Valeu, Rogério Bastos. De Carvalho, Sapecu Dedada no like. Cristina da Silva, Sebastiana, Sapecu Dedada no like. Valeu, Cristiane Batista. Ivan, tu... E aí, Valneide, salve, Valneide. Ferreira das Nuvens fortaleceu no compartilhamento. Cuida, cuida. Victor Amor Torno Gonzalez, bem-vindo à nossa família. Pega a curva, vai vendo. Matheus Fera, sabe como é tredada no ar. Não consigo passar, hein, confia. Confia aí, Maria Lacerda, só Maria Lacerda. Salve, galera, quem tá chegando agora, seja bem-vindo, hein? Pá, que eu vou passar aqui, rapaz, aí dentro. Compartilhamento. Confia. Valeu, Maria, valeu, Márcia. Luiz Paulo Rangel, salve. Valeu, Geni Nascimento, salve, Geni. Valeu pelo compartilhamento. Valeu, Francimara, salve, Francimara. Maria, calma. José Carlos, sabe como é dedada no like. Valeu, Daniel Ferreira. Tamo junto, Daniel Ferreira. Fabiano Correia, Sapecu Dedada no like. Manda um salve aí, Aleixo. Aleixo, a língua da... danada. Valeu, Márcia. Valeu pelo clipe, braba. Passemos, hein, galera. Rapaz, com muito custo passemos. Patrícia Stanzoni, Sapecu Dedada no like. Um pouco de custo não passou, ó. Vambora. Valeu, Ellen Silva. Valeu pelo compartilhamento, querido. Como é que está, Ellen? Seja bem-vinda. E aí, Leonor, salve, Leonor, salve, Hélio. Foi da coisa, hein? Renata Mendonça, exclamação Notify, braba. E aí, Jenny Fischer. Galera, falta apenas 100 likes só para bater 500, hein, galera? Vambora, brabo. Eu acho que não consegue, hein? Se juntar todo mundo dessa live, não consegue bater nossa meta, braba. Sapecu Dedada no like. Valeu, Edvin. Galera, quem não é nosso aqui do dia, segue nós aí pra não perder nenhuma live, tá? Tamo junto. Maria Geralda, Sapecu Dedada no like. Edu Pop, Sapecu Dedada no like. Depois, depois. Valeu, Paulo Oliveira. Salve, Paulo Oliveira. Calma, calma. Sapecu
Valeu, Paulo Oliveira. Como é que está, Paulo? Tudo certo, mano? Valeu, Rosinelda. Salve, minha querida. São Paulo. Roseli Batista dos Passos, sapecou a dedada no like. Valeu, Rosinéia Amaral. Boa tarde, minha querida. Tamo junto sempre, Daniel Ferreira. Tamo junto, minha querida. É nóis, Sapris. Braba. Jovelina Pereira, sapecou a dedada no like. Bora, bora. Isso aí, ô Márcia Souza. Rogério Bandejo, sapecou a dedada no like. Cláudio Renato Costa, bueno, sapecou a dedada. Valeu, Cláudio Renato. Salve, Cláudio. Silveira, sapecou a dedada no like. Valeu, Letícia Silveira. Salve, Letícia. Ailton Oliveira, sapecou a dedada no like. Cheguei tarde, o importante é que chegou o Kimberly. Tamo junto, minha querida. Ana Lano, sapecou a dedada no like. Valeu, Ana. Salve, Ana. Silva, sapecou a dedada no like. Valeu, Igor Silva, salve, Igor. Vamos passar, confia. Confia que não consegue. Geral, galera, clicando um likezão aí, beleza? E aí, Wellington Ferreira, salve, meu querido, salve, Batista. Salve, Zé. A cunha é Zapriça, vambora, galera. Eunice Nunes, sapecou a dedada no like. Hoje Osmar desembarcou todos os passageiros, desembarquei tudo. Ah, mas eu acho que tem alguns passageiros aqui, viu? Pera aí. Vou conferir. Não, tem passageiro aqui, ó. Olha lá, tem passageiro aí dentro, ó. Passageiro tem. Ó, achei que eu tinha desembarcado tudo mesmo, hein. Ah, agora o vento vai ficar balançando o busão aí. Agora deu. Maria Rodrigues de Oliveira. Olha lá, do Jacaré, Marcos Henrique. Eu vou ter que trazer, Marcos Henrique. Vou ter que trazer a live do Jacaré. Tem tempo que eu não trago ela, né? Não sei se eu consigo trazer hoje. O que vocês acham, galera? Eu faço 2 horas de live dessa live e pego e trago a live do Jacaré? Ou faço 3 horas de live aqui agora e trago 2 horas de live do Jacaré? Qual que vocês preferem, galera? Eita, vambora devagar. Maria Rodrigues de Oliveira, sapecou a dedada no like. Ah, sai, lasqueira. Vai bem, Daniel Ferreira. Lascou, rapaz. Ibrahim Aqueta, bem-vindo à nossa família. Ah, os passageiros tá tudo cuidado. Rapaz, aqui nós tomamos 2 litros d'água. Por simples, sapecou a dedada no like. A do gatinho, Sapris. A do gatinho eu tenho que trazer ainda. Por enquanto tem que fazer fazer a liberação para eu poder trazer a live do gatinho. Porque aqui é cada live a gente é liberado para fazer um tipo de live, entendeu? E cada tag a gente tem que subir na tag. Sapecou dedada no like. Eu tô tomando café, pai. Café nós toma que nem água. Como se fosse água pra gente. E aí, Leliel, salve, Leliel. Ivan Antunes de Lima fortaleceu no compartilhamento. Agora do Jacaré, dá pra poder nós trazer. Né, a live do Jacaré, dá pra nós trazer. Né? E a live do... Deixa eu ver. Do gatinho, eu vou ver se eu tô liberado pra fazer a live do gatinho, nós traz. E aí, Luciana Lu, salve, minha querida, como é que está? Tudo certo, minha querida? E aí, Rô Morena, salve, minha querida. Salve, Irani.
Salve Val Barros, salve Val Barros. Batista Sapecoa Tedado. Salve José Zé, salve José Zé. E aí, Sebastião Solo, salve. Esse gato parece seu, Márcia. Sério, Márcia Souza. Seu gato parece com esse aí. Esse gato aí tem tempo que tá comigo, hein? Nossa. E aí, Eliane Rodrigues, salve, minha querida. Ed Bellon, Sapecoa Tedada no like. Vieiro, Sapecoa Dedada no like. Estrela Minha, Sapecoa Dedada no like. A sua é fêmea, ô Master Souza? Aí tem. E aí, Pauzer, tal Pauzer? Tal Sebastian? João Vieira, Sapecoa Dedada no like. Devagar nós vai, ô Marcos. Devagar nós vai. Vai ver a Graça Nascimento. Maria Pereira, Sapecoa Dedada no like. Valeu, Maria Pereira. Lúcia Leal. Ui, vambora, chama. Cuida, cuida. Vambora, galera. Quem tá chegando agora, seja bem-vindo. Muito obrigado a todos. Valeu pelo apoio e pelo carinho. Quem tá chegando agora, clica no like no coração, no fosso. Tem até a música no ônibus, Marcos Henrique. Bem isso aí, mano. Ele de Lima, o Trix, Sapecoa Dedada no like. Valeu, Luzia, salve, Luzia. Peraí. Não passa. Geral, galera, vai clicando um like no coração, no fosso. Vambora, vamos fazer a boa. E aí, Luzia, salve, Luzia. Tá o Murilo. Vai dar um jeito aqui de passar, hein, galera. Confia. Tereza Souza, Tereza, Sapecoa Dedada. Valeu, Tereza Souza. Coisa, coisa, coisa. Volta, volta, volta. Watson Matos, Sapecoa Dedada. Olha o Watson Matos. Lá vai. Eita misericórdia. Valdir Minasso, Sapecoa Dedada no like. Mava onde... Silva, Sapecoa Dedada no like. Dilma Pereira da Silva, Sapecoa Dedada. Olha o John Pereira, salve John Pereira. E aí, Josefa Dantas, boa tarde, salve. Valeu, Anderson Muller. Bom, bom, chuteira nova, homem. Ele em Silva, tamo junto aí, ó. Anderson. Eita, atacou, hein? Danado. Silva, Sapecoa Dedada no like. Agora comecei a espirrar do nada. Vai vendo. Tá doido. É qualquer cheiro diferente, galera, que eu sinto, eu começo com esse negócio.
Qualquer cheiro diferente, galera. Eu começo a pirrar que nem doido aí. Foi mal. E aí, seu Elê, salve João Silva. E aí, Augusta, salve Augusta. Eita, calma, calma. Rapaz, essa aqui nós não passa não, hein. Graça Nascimento fortaleceu no compartilhamento. Essa nós não passa não. Jennifer sapecou a dedada no like. Essa nós não passa, hein. Se nós passar essa, nós tá malado, hein. Essa nós não passa. Também tem, viu, Bernadette? Maria Goretti Lopes sapecou a dedada no like. Luiz, Otávio, vou trazer aí. O Danado 1620, logo logo. Meu Deus, Silveira, Silveira sapecou a dedada. Vou trazer o 1620, confia. Vou trazer que é danado. Paulo Oliveira Ribeiro fortaleceu no compartilhamento. Valeu, Paulão. Valeu, Inácio. Valeu pelo compartilhamento. E aí, Osmar Rocha. Salve, xará. Geral, galera, vai clicando like no coração, não fosse, hein? Vambora. Falta 25 likes aí, galera. Epule Souza sapecou a dedada no like. Eu vou passar essa curva, rapaz. Ô, oh, rapaz. Como eu não vou? Paulo Oliveira Ribeiro, coisa pior já. Passar essa curva, eu tô lascado. Da Maria Ferreira, sapecou a dedada no like. Maria Bernadette Faria Santos, sapecou a dedada no like. Luiz Paulo da Silva Silva, sapecou a dedada no like. Wellington Ferreira de Lima, sapecou a dedada no like. E aí, Adriana? Só Adriana. Gatinho tá aí, Adriana, vai vendo. Renanzinho Lima, sapecou a dedada no like. Ah, mas não vai conseguir passar. Zé Rodinha, sapecou a dedada no like. Batista André sapecou a dedada no like. Bora, bora, vai dar boa. Geral, galera, vai clicando like no coração, não foda-se, sem parar, beleza? Faz a boa, galera, quem puder fazer. Valeu, Heloísa, salve, Heloísa. Sapecou a dedada no like. O gatinho tá agoniado. Vai ver, Bernadette, tá mesmo? Pai Barbosa, sapecou a dedada no like. Leonardo, eu fui caça acordar pedágio. Não queria pegar a rodovia lá embaixo, não. Porque tinha pedágio. Aí eu falei assim: ah, vou pegar o atalho. Me lasquei no atalho. Lutando pra poder passar esse lugar. Thiago que Rodrigues sabe com a dedada no lado. Sidinha Ribeiro sabe com a dedada no lado. Vambora, galera. Valeu, Kevelin. Salve, Kevelin. Salve, Uran. Salve, Heloísa. Salve, Saprice. Vambora, galera. Cuida.
Quem tá chegando agora, clica no like no coração, não força. Vai cair, danado, calma. Matheus Silva, sapecou a dedada. Valeu, Matheus Silva, salve, Matheus. Nada. Ui. Eloisa Costa da Silva. Vambora, galera. Sapecou a dedada no like. E aí, Felícia Ferreira, salve, Felícia. Como que você tá, minha querida? Ui. Luciana Lu, sapecou a dedada no like. Paita. E aí, Leandro, e Wesley? Salve, Kevin, salve Neurci. E aí, Uran, e aí, Marcos Henrique. Só quer ver. Valeu, Adriana, salve, Adriana. Solange Somalda, bem-vindo à nossa família. Josizi sapecou a dedada no like. Irani Oliveira Nascimento, Oliveira Nascimento sapecou a dedada no like. Vambora, galera, quem tá chegando agora, seja bem-vindo, hein? Muito obrigado a todos. Valeu pelo apoio e pelo carinho. Essas curvas são mais difíceis, então, Bernadette. É difícil demais. E aí, Alzira? Salve, Wesley Rodrigues. Salve, Wesley. Vambora, galera. Quem não é nosso seguidor, já segue nós aí, beleza? Coisa. Fauzia Roberto sapecou a dedada no like. Vamos tentar passar essa curva aqui e ancorar o bruto aqui no meio da curva, tá, galera? Vamos só tentar passar essa aqui. Geral que tá chegando agora, seja bem-vindo. Sapecou a dedada no like. Eu aposentava a CNH, sério, Daniel Ferreira. Luzia Luzani sapecou a dedada no like. Murilo Chaves sapecou a dedada no like. Mastigar alguma coisa, galera. Já na volta, beleza? Na volta com outra live. Sapecou a dedada no like. Alzira Navarro sapecou a dedada no like. Valeu, Alzira. Bora, bora, bora. E aí, Banda Rosa, salve, Banda Rosa. Geral, galera, vai clicando like no coração, não fosse, hein? Vambora. Sapecou a dedada no like. Olha o Iraci. BMG, Tito Perito, você caça. Valeu, BMG, salve BNG. Salve Elton Elias, salve Elton. Salve Delci, salve Delci, como é que está, Delci? José Fadeta, sapecou. E a Antonieta, salve Antonieta. Não passou. Passando. Rafael Belera Batista Ribeiro sapecou a dedada no like. Bom, Denis Hike sapecou a dedada no like.
Wellington Elias é brabo. Valeu, Banda Rosa, valeu, galera. Geral, quem não é nosso seguidor, já segue nós aí, galera. Já clica no like aí que ajuda demais. E aí, Delci? Vamos tentar passar aqui, galera. João Paulo aumenta essa pecuária dedada no like. Galera, vamos ancorar o bruto aqui. Vamos ancorar o bruto aqui. Eu vou comer alguma coisa e nós vamos voltar daqui mesmo, tá? Nós voltar daqui. Nós fez uma hora e meia. Já nós volta de novo, beleza? Quem não é nosso seguidor, já segue nós aí. Tamo junto, galera. Um beijo no coração. Tudo de bom pra vocês. E até daqui a pouco aí, beleza? Tamo junto, galera. Um beijo no coração. Tudo de bom pra vocês, hein? É ruim, vai ver, Delci. Tamo junto, Delci. Então tá, galera, um beijo de coração, tudo de bom. Falou, eu fui e até daqui a pouco aí, beleza? Tamo junto, hein? Vambora, chama. Jesus, acertei essa pecuária dedada no like.